Guias da Noite. Eles são conhecidos por serem dragões indomáveis. E entre eles existe também a Fúria da Luz, uma raça de dragão que se camufla na luz do dia. E esses dois aí, eles são dragões lendários e impossíveis de serem treinados. Quer dizer, até hoje. Isso porque eu virei um mestre domador de dragões no Minecraft. É bom, agora fique até o final do vídeo para ver todas as missões de dragões. Uou, que tá acontecendo, galera? Pera, eu tô preso, mano. Que Paulinho, me ajuda, amigo. Oh, seu pilantra, menos barulho aí, menos baderna, seu pilantra. Ah, esses prisioneiros de hoje em dia, batatão. É complicado, viu? É complicado. Enfim, para de fazer barulho e vê se você enche a sua boca com essa carne podre aqui. Invasores comem coisas estragadas aqui na nossa vila, seu pilantra. Ai, invasores, cara. Paulinho, eu acabei de nascer, mano. Olha só, eu acabei de nascer, velho. Não. Isso é o que um prisioneiro iria falar, cara. E essa adaga nas suas mãos e também essa proteção de escudo que você tem aí, cara. Eu certeza que você veio atacar a nossa vila. Eu tiro, cara, eu tiro, olha só. Pô, é uma... Tiro o quê, cara? Você acha que eu vou confiar em você? Um pilantra safado viking que veio pegar todos os nossos dragões. Quer saber de uma coisa? Eu tenho um lugar que eu vou te levar pra você sofrer as consequências, seu safado. Vai pra trás, senão eu acabo com você. Tá bom, tô aqui atrás, mano. O que o Paulinho tá fazendo? Vai pra trás, cara, tá agora coloca isso aqui. Coloca isso aqui, senão eu acabo com você, hein, cara. Tô te olhando, vai logo. Ai, tá bom, deixa eu colocar aqui então no meu rosto. Que isso? Uma venda, mano! Pera, eu não tô vendo nada! Tô cego, tô cegueta, tô vendo nada! Deixa eu subir no meu Dragonite aqui, meu parceiro! Beleza! Seguinte, chega um pouco mais perto aqui de mim! Tá vendo meu batatão? Oh! Coloca a venda! Cara, por que eu vou precisar da venda, Paulinho? Meu Deus do céu! Pera aí, você fez eu colocar logo a venda? Vai logo, cara! Ou você quer virar comida do meu batatão? Cara, eu não queria roubar um dragão batatão não, Paulinho! Tá bom, coloquei a venda, mano, meu Deus, agora que foi? Sobe no meu batatoide aí, cara, sobe no meu batatoide logo, vai, é meio difícil, mas é só você clicar e acertar na escama dele aí. Pra mim subir, velho, tá bom, então vai, peraí, deixa eu, ai, que isso, peraí, subir, ué, eu tô amarrado, velho. Muito bem, cara, agora que você tá amarrado, não tem mais saída, eu vou te explicar o que que tá acontecendo aqui, meu parceirão. Eu vou te levar para virar comida de um dragão super poderoso. Não, Paulinho, você é maluco, cara, mentira. Peraí, é um dragão da água, você vai me jogar na água, velho? Não faz isso, Paulinho, eu tenho medo de jogar na água, o quê, cara? Eu tô te levando pra um lugar bem pior do que a morrer afogado, tá bom, meu parceiro? Aqui é a Arena dos Dragões, aonde os domadores tentam domar esses dragões. Aqui, sai logo, vou sair. Ai, caramba. Cadê a venda, rapaz? Eu tirei, cara. Olha só. Pera aí, Paulinho, mano. Eu não vou roubar nada, velho. Pelo amor de Deus, não faz isso comigo, mano. Cara, tá vendo aquele dragão ali, ó? Existem vários domadores que já tentaram domar ele e ele é impossível. E como você invadiu a nossa vila, você vai virar agora a próxima vítima desse dragão. Comida de dragão. Vai logo, cara. Ai. Meu Deus do céu. Ô, pesadelo monstruoso. Calma. Meu Deus, não faço... Meu Deus do céu. Ai, pesadelo monstruoso, eu não tomo banho. É proibido você passar daqui, cara. Muito bem. Legal, tá. Pelo jeito ele não tá indo pra cima de mim. Isso é bom, cara. Meu Deus, por que eu fui falar? Meu Deus do céu. Ai, se esconde. Meu Deus, ele tá vindo pra cima de mim, galera. Calma. Peraí, eu tenho um peixe no meu inventário. Deixa eu equipar esse escudo. Ai. Ô, meu dragão. Que mané, comi ele. Olha só. Calma, dragãozinho. Calma, olha só o que eu tenho aqui na minha mão. Peixe, cara. Isso. Ai, calma, quase que dá uma fungada em mim. Isso, olha só. Dá uma cheiradinha aqui, ó. Peixote pra você. Vem, me segue. Vem cá. Segue o Donizão. Eu vou colocar aqui, galera. Eu vou colocar aqui, pô. Possivelmente. É. Cocô de dragão gigante. Deve ser dele mesmo aqui mesmo, ó. Olha só. Que pesadelo monstruoso. Ai, será que ele vai me devorar? Ele tá indo pegar aqui mesmo, galera. Deixa eu sair. Ai, corre. Ele tá ali. Deu certo, galera. Ele só tá com carinha aqui em cima. O que tá acontecendo aqui? Pera aí, você... Esse dragão te obedeceu? É, cara. Eu não. Agora você tá ferrado, Paulinho. Eu vou usar essa adaga pra acabar com você agora, filho. Vamos pro duelo.
Cara, essa sua daguinha aí não consegue fazer nada, entendeu? Era só uma desculpa pra me transformar você em comida de dragão. Mas enfim, calma aí. As coisas mudaram, cara. Se aquele dragão te respeitou, significa que você tem cheiro de domador de dragão. Você deve ser um mestre nato de treinar dragões, cara. Você deve ser lendário. Meu Deus do céu, se eu não me engano, é a cada 50 séculos que nasce um narigudo domador de dragão igual você, cara. É, agora ele me respeita, né, galera? Depois que ele viu que eu domei um pesadelo monstruoso, mano, olha só. E esse aqui, cara, tá quase virando um asa de titã. Mano, olha, peraí, ele é um asa de titã ou não? Não, ainda não, cara. Pra virar um asa de titã, ele tem que dar ordem a alguns outros dragão. No caso, esse aqui só comeu humanos mesmo. Mas enfim, olha só, cara. Eu tenho uma coisa pra te contar. Eu preciso da sua ajuda. É muito importante, cara. Eu preciso que você dome alguns outros dragões pra mim. Em troca, eu posso oficializar você como um treinador de dragão e te dar uma staff que você pode domar aquele ali e consegue voar até nele se você quiser. Agora ele quer me ajuda, né, galera? Bom, vamos ver o que ele tem pra gente, tá? Vai, eu vou te seguir, cara. Vai, vamos lá até a Ilha de Berk de novo. Vamos. Vem comigo. É lá mesmo a missão. Tudo bem. E cadê esses dragões raros que você tá falando pra mim, cara? Você tá falando, tá me chamando de mentiroso, cara? Dá uma olhada na minha barba aqui, ó. Quem tem essa barba não mente, meu parceiro. Mas enfim, me segue aqui, mestre terceiro domador de dragão. Aqui temos dois dragões super raros. Um Fúria da Noite e um Fúria da Luz, entendeu? Muito raro. Impossível, impossível, cara. Um Fúria da Noite e um Fúria da Luz. Se vocês tivessem isso, vocês seriam a união de vikings aqui. A cidade vikings mais poderosa. Cara, você conhece outra cidade viking mais poderosa que a gente? Não. Então, significa que a gente é a mais poderosa. Enfim, vem aqui, cara. Só tem um problema nisso tudo. Nenhum desses dragões nunca foi treinado por ninguém, entendeu? Teve até um tal de soluço aí que tentou aí, mas ficava soluçando e não conseguia falar com os dragões. Olha aí, dá uma olhada nesses dragões aqui. São perigosos, cara. O último cara que entrou aí perdeu 3 pernas. Três pernas, meu Deus do céu, cara. Tinha 2 de madeira, velho. Meu Deus do céu, olha não, só. Não, é porque era gêmeos. Aí um tinha uma perna só, e dois entraram junto, se ferraram. Mano, eu não acredito que vocês têm um Fúria da Noite e uma Fúria da Luz aprisionados, mano. Cara, vocês não podem deixar ele viver assim, não, velho. Ah, fala isso, cara, olha só, eles estavam tentando comer todas as ovelhas que a gente tem aqui e também atacando todo mundo, entendeu? A gente teve que pegar, fazer até umas catapultas aqui pra ver se derrubava eles assim, mas nunca a gente conseguia, cara. A gente teve que prender eles aqui, foi a única solução. Pelo jeito que eu tô sentindo o cheirinho, cara, vocês estão defumando coelho pra dar pra ele, eles não gostam de coelho não, velho. Né? Mas isso aí é pra mim, meu parceiro, é pra mim, olha que não tá vendo o banquete, não, no caso ali eu dou ração de peixe pra eles comer. Ô, é verdade, você tem peixe aí? Eu tenho alguns aqui, mas era pra fazer a ração deles, né, mas enfim, toma aí. Manda aí, olha só, dá licença que eu vou te mostrar por que me chamam de mestre dos dragões. Eu vou abrir aqui, cara, cuidado. Tá, calma lá, abri. Uou, eu vou entrar aqui dentro com um peixe na mão. Ó, Fúria da Noite, fique calmo, cara, eu sou amigo de vocês, entendeu? E eu, ai, seu maluco! Se ferrou, cara! Fúria da Noite. Ué, eles não te atacaram? Era um teste, cara, meu Deus do céu. Fúria da Noite, calma. Vem cá, Fúria da Noite. Vem saindo aqui, ó. Vem pegando esses peixinhos aqui, meu amigão. Vem. Isso. Oxi, caramba! Oxi. Caramba! Mais um! Foi! Cara, peraí. Ele gosta de mim, velho. Ó, Fúria da Noite, calma, mano. Eu vou colocar minha mão aqui pra você, ó. Chega pertinho. Boa, no furigão dele. Agora, eu posso montar em cima de você, Fúria da Noite? Que papo é esse, cara? Que papo é esse? Ele tá dando pulinhos? Não. Uou, olha onde que eu tô, cara. Eu tô em cima de um Fúria da Noite. Meu Deus, eu sou o mestre do dragão mesmo, velho. Cara, você conseguiu montar nele sem precisar de uma cela? Você é bom mesmo, hein? Enfim, meu Deus do céu. Aí, ô, esquisito, por que você não deixou eu... Eita. Use o poder nele, Fúria da Noite. Calma aí, cara, eu tô te ajudando a pegar os dragões. O que você tá falando pra ele me atacar, maluco? Calma, Fúria da Noite, calma. Nossa, ele ainda também não sabe muito usar os poderes dele, saiu tudo errado. Calma, eu disse pra você, cara, ele nunca foi treinado por ninguém, um cabeção. Tá bom, mano, mas agora ele tá treinado comigo e eu vou fazer ele ser um bom dragão, cara. Tá louco?
Quase que você deixa a outra escapar, o malucão. É verdade, a Fúria da Luz, galera. A Fúria da Luz, ela é mais brava do que o Fúria da Noite, né? Mas beleza, cara, olha só. Pronto, consegui. Agora eu vou treinar ele, viu? É, eu preciso de dois dias e um mês. Não, que é isso, cara? Eu tô vendo aqui que... Faz a seguinte coisa, vem cá. Fica aí, ô maluco, esquisito. Vem cá comigo, rapidão, rapaz, rapidão. Eita, pega, nossa, que rápido! Caramba, ó, Fúria da Noite. Sobe aqui, ô narigudo. Fúria da Noite, fica aqui, cara, olha só. Espera um pouquinho. Pode tirar ali, ó, tem até uns coelhinhos aqui pra você comer, o Fúria da Noite, olha aqui, tá vendo? Pode devorar eles aí também. Oi, fala, amigão, beleza? Tô chegando aí, tô subindo, oi. Olha só, cara, primeiramente você precisa dar um nome pra aquele dragão ali, tá bom? E a outra coisa, depois que você dá o nome pra ele, eu tenho uma missão ultra, mega, hiper lendária, que só um poderoso lendário, narigudo, treinador de dragão conseguiria cumprir essa missão, entendeu? A nossa vila está sendo atacada meio que por gritos da morte. Você tá ligado o que, que é isso, né? Aquele dragão maluco. Tá ligado, né? Eu sei, cara. Grito da morte, então, claro que eu sei. Eles são muito poderosos, velho. Digamos que eles estão fazendo alguns ninhos aqui perto. Quê? Peraí. Ninhos de grito da morte? Cara, isso é muito perigoso, velho. Grito da... Fura da morte! Foi, meu Deus, eu tô até... Cara, olha isso, velho. Fiquei até espantado. Tá confundindo os nomes, fiquei... rapaz. Fura da noite! Vem cá, cara! É... Ele tá cheirando ali o... Fura da noite! Olha aqui, cara! Vem cá! Vem! Pode vir aqui, me segue, por favor! Cara, vamos até esse lugar que a gente precisa ver isso agora. Eu tenho certeza que... É de urgência. A gente precisa levar ele. Vem, Fura da noite! É de urgência, cara. E o único que consegue derrotar esse dragão é outro dragão poderoso, igual o Fura da Noite, né? Enfim, cara... Vira pra lá! Vira pra lá! É, tá bom, tô meu mirando. Dragão, ele é meio... Tá. Entendeu? É porque ele não gosta de fazer muito dieta, né? É meio complicado. Aí, ele apareceu aqui. Da onde que esse dragão surgiu, mano? Ó, ué, filho, ele tava voando aqui comendo a batata. Tá bom, mano. Olha só, Fúria da Noite. Siga esse dragão batatão aqui que ele vai levar a gente pra nossa primeira missão, mano. Vamos lá. Me segue aqui, cara. Cuidado, olha só. Cuidado, voa! Ui, mano, eu achei que ele ia voar comigo. Meu Deus do céu. Cara, eu não te falei isso, né? Mas digamos que esses dragões que a gente vai enfrentar hoje, meu parceirão, ele tem costume de nada mais, nada menos do que criar ninhos debaixo da terra. Subterrâneos, entendeu? Quê? É verdade, galera, eu esqueci, mano. Os Gritos de la Muerte são meio que conhecidos por fazer túneis embaixo da terra, né? Pra conseguir fazer seus ninhos, etc, mano. Ó, segue o batatão ali, fi. Segue o batatão devagar, ali. Chega devagar, que eles conseguem sentir o cheiro, fi. O medo das vítimas, fi. Nossa, até eu tô sentindo o cheiro, mano. Onde que é esse negócio? Aí, é o meu batatão peidou aqui. Mas não é esse o medo, não. Não é esse o medo, não. É diferente. Tá, tudo bem, mano. Vamos seguir. Uou, eu tô vendo umas coisas aqui na frente, mano. Pula ali. Sobe ali, ô, Fúria da Noite. Sobe ali. Olha só, deve ter aproximadamente, talvez quantos você acha que deve ter aqui? Chutando um ninho de dragão, assim. Um. Exatamente, você tá totalmente errado, meu parceiro. Tem muito mais do que um, entendeu? Então é o seguinte, sua missão é acabar com todos eles. Boa sorte, meu batatão cansou aqui, não vai ter como eu te ajudar, não. Meu Deus do céu, olha só, pode ficar aí, cara. Seu batatão não ia fazer nada contra um grito da morte. Olha só, Fúria da Noite, eu e você, você e eu, cara. Essa missão, ela é muito importante. Se a gente errar, a nossa vida vai estar em risco, tá ligado? Agora vem cá, me segue, cara, me segue, olha só. Meu Deus, osso gigante. Cara, aqui que é o começo dos túneis do Grito da Morte. Tá, Fúria da Noite. Qualquer coisa você grita, tá? Não vou ajudar não, mas grita. Só pra eu saber que você foi de base. Tudo bem, cara. Não escuta ele, não. Toma um peixinho aqui pra você. E agora, vamos lá, cara. Mostra alguns poderes que você tem aí pra mim, só aqui no céu, rapidão. Só pra mim ver o negócio. Uhul! Mano, que bola de fogo cine... Que louco. Cara, tem mais algum aí? Olha o Orbis, galera, da escuridão. Meu Deus! Cara! Meu Deus do céu, paralisou até você, cara! Esse unido de dragão, ele é muito poderoso, galera! Paralisou até realmente eu, mano! Meu Deus do céu! Cara, eu acho que dá bom, mano, vai dar bom. Vem cá, ó, já até me desparalisei aqui. Agora vamos entrar no ninho, né, galera? Nos túneis aqui desses gritos da morte, velho. Ai, eu tô vendo um aqui! Meu Deus do céu! Olha lá, Fúria da Noite! Tem um aqui na direita, cara, já ataca ele! Começa atacando aquela bola de fogo! É, só tem que acertar, né, pelo amor de Deus, cara. Ele tá mais um pouco pra baixo, ele tá no ninho dele! Vai! Vai, já chega dando um pesco-tapa nele, que tá meio dormindinho. É, você tem que treinar você mesmo, né? Pelo amor de Deus. Ô, maluco! Meu Deus! Volta aqui! Traz esse pra fora! Ai, corre, meu Deus do céu! Você é louco, rapaz! Você é louco! Traz ele pra fora e ataca ele aqui fora, ô, Fúria da Noite! Vai! Nossa senhora, essa foi de encheio! Boa, cara! Usa o seu raio!
Nossa senhora. Ai, caramba, ele tava querendo me devorar, velho. Mano, olha esse furadorante que... Esse furadorante não, pelo amor de Deus. Esse grita morte, mano. Que bicho cabuloso. Como que ele tá, velho? Ele é bebezinho esse aí, cara. Não é tão grande, não. Ele consegue, o fura da noite. Vai, fura da noite. Usa todos os seus poderes dele, cara. Faltou você usar esse grito perfeitamente aí, mano. Vai, usa aquela bola de fogo pra mandar ele pra longe, cara. Ai, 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 ai. Uou, perfeito, mano. Agora o raio. Raio da noite, cara. Boa, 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 cara. Vai lá. Você consegue. Agora dá umas mordidas nele, que talvez ele tá fraco já, mano. Você já deu bastante dano nele. E foi. Cara, você caçou seu primeiro dragão, mano. Um dragão muito poderoso, inclusive... Que vergonha, cara, que vergonha, tá? Meu Deus do céu, como que você faz o seu primeiro dragão batalhar e se ele tivesse perdido, você não deu nenhum nome pra ele, cara? Cara, o nome dele como é... Como você ia fazer um funeral digno? Cara, eu ainda tenho que ver o nome dele. Galera, faz o seguinte, mano, se você tivesse o Fúria da Noite aí também, mano, no Minecraft, qual nome você colocaria? Não pode ser Banguela, né? Comenta outro nome aí, galera, que... Cara, Fúrias da Noite são muito loucos mesmo, tá ligado? Cara, quem tá com essa cabeça aqui, mano? Será que ele tinha comido esse bicho? Ele cuspiu, cara, ele comeu esse negócio. Mas eu nem falei valendo. Como que você entra naquele lugar sem colocar isso aqui, rapaz? Isso aqui é pra orelha. Você acha que o nome dele, Grito da Morte, vem do quê, ô bobão? É verdade, né, mano? Mas aí que tá. Tem mais lá dentro, mano. Vem cá, Fúria da Noite. Vem cá. Me segue, mano. Tem mais alguns e você vai precisar da força máxima pra acabar com eles, velho. Olha só. Pelo que eu vi aqui, esse túnel, galera, ele leva a gente para outras entradas também. Entrada da esquerda e a da direita aqui, mano. Meu Deus. Olha isso, velho. Meu Deus! Tem mais um. Olha aqui, cara. Vai lá, Fúria da Noite. Ataca esse carinha aí, mano. Vai, usa todos os seus poderes, mano. Boa! Começa com o Jai. Lança uma bola de fogo nele aí já, filho. Já lança uma... Meu Deus do céu. Eita, Mano. Que ele fez? Cara, você acabou com ele de... Que você fez, mano? Ele ficou forte? Será que depois que ele... Que você falou, rapaz? Fala um pouco mais alto aí que eu tô com o negócio na orelha aqui. Não tô escutando. Fala de novo. Cara, tira esse negócio aí, velho. Pelo amor de Deus, velho. O grito... O Fúria da Noite... Mano, o Fúria da Noite derrotou um Grito da Morte com um tapa, mano. Isso é impossível, teoricamente, mano. Ué, Fizz, você não sabe a história do Fúria da Noite? Não, filho. Quanto mais ele batalha, mais ele evolui e fica mais forte? Credo cocô, mano. Ou talvez aquele lá já tava se recuperando de outra batalha, né, mano? A gente não sabe. Ó, vem cá, segue eu aí, mano. Segue eu aí. Porque tem mais um aqui pra esquerda, galera. Eita, são dois, mano. Meu Deus do céu. Vai lá. Eu confio em você, Fúria da Noite. Dá aquele mesmo. Vai, joga aquela mesma bola de fogo lá. Perfeita. Essa tá com fiote. Cara, esse Fúria da Noite, ele tem que ser treinado mesmo, mano. É muito ruim, cara. Você tá errando todas as bolas de fogo, Fúria da Noite. Meu Deus, a mordida. Corre. Cara, esse aí tá com o filhote, ele atacou os dois junto. Meu Deus, corre, Fúria da Noite. Cara, usa seus poderes aqui fora, mano. Vai ser melhor mesmo, velho. Nossa, eles estão indo. Cara, eles estão indo te atacar. Uhul! Nossa, em cheio, velho. Tá, agora... Nossa, boa. Cara, agora são dois, galera. Meu Deus, deixa eu me esconder aqui. Isso. Vai usando... Cara, esse grito que você dá aí, ó, você tem que dar perto deles, tá? Oi, caraca, mano, essa investida aqui, louco. Meu Deus, eles estão mordendo você, cara. Ó, para de trazer eles pra perto de mim, ó, Fúria da Noite. Meu Deus do céu, velho. Vai, Patatão, fica na torcida. Se não fosse meu Batatão aqui, ele não tinha conseguido, eu tenho certeza. Cara, eu não acredito, mano. A gente derrotou Gritos de la Muertes, cara. Mano, você é um dragão muito lindo e perfeito, mano. Beijando o focinho aí. Olha só, meu amigo Viking. Cadê você, cara? Vem aqui até... Tô aqui atrás. Então, me segue aqui, cara, ó. Vem aqui na entrada dos túneis, cara. Olha só, pode falar pros caras confiscar isso daqui, porque já foram todos derrotados. Deixa eu ver se tá tudo certinho aqui mesmo. Cara, bem... Pô, eu podia ter treinado um, né, mano? Eu esqueci disso. Então, tinha um Pititico ali, né? Mas você pediu pra ele atacar todo mundo, ele segue suas ordens, né? Cuidado com esse poder aí, ó, Fúria da Noite. Tá maluco? Só tem nós aqui, rapaz. Pelo amor de Deus. Mas pera aí, meu parceiro. Você ainda não terminou de treinar os dragões. Ainda falta um dragão. O dragão reluzente, o da luz. Se é que você me entende. É verdade, mano. Olha só. Já a gente vai treinar sua namoradinha lá, viu, Fúria da Noite? Pra ficar tranquilo. Cabeça, mano, meu Deus do céu, eles estão comendo a cabeça aqui, Fúria da Noite. Cara, enfim, mano, olha só, galera, é um coviozinho, né, de Grito da Morte, mano, eles fazem esses túneis aí, família, pra gente conseguir, pra eles, na verdade, né, conseguir sobreviver, e vão fazendo, e, mano, tava muito perto da aldeia de Berk, né, se eles conseguissem chegar mais um pouco pra frente, com certeza, seria um problema. Roberto Viking, eu tinha mandado ele para fazer uma expedição.
Agora eu entendi por que ele não voltava para almoçar, meu Deus do céu, velho. Tomara que ele esteja em Valhalla com os guerreiros mais poderosos. Ai, ai, ai. Tá, cara, ai. Bora lá. Vamos ver o que a Fúria da Luz precisa, mano. Vem cá, Fúria da Noite. Vem cá, meu amigão. Montando em cima de você. Agora, espere o... Oh, é só a gente voltar. Vou apostar a corrida. Vai mais rápido que ele. Vai pra frente, já começa voando aí, já. Começa voando, pega voo e pega as direitas. Vai, sobe. Meu, quem é a sua Fúria da Noite? Quem? Tá maluco, rapaz? Aí, pega as direitas aí, mano. Vamos pra lá. A Fúria da Noite tá querendo até brincar aqui, velho. Bom, galera, já deixei o Fúria da Noite aqui, né? Taca a Fúria da Luz, mano. E o Paulinho ainda não chegou, mano. A corrida foi disputada, né? Cadê ele, mano? Ele deve estar... Ô, dragão pançudo, cansou no meio do caminho, cara. Eu fiz até um caminho aqui pra ele, pique João e Maria aqui pra ele ir comendo aqui o negócio, mas... Olha lá. Ele come e dorme. Meu Deus do céu, velho, pelo amor de Deus, viu? Cara, eu vou ter que treinar também o pançudinho do Paulinho, velho. Olha só. Cara, a Fúria da Luz, ela já tá mais amigável comigo, galera. Porque eu trouxe a Fúria da Noite de volta e tudo mais. E ele deve ter falado pra ela que a gente acabou com vários alfas poderosos, tá ligado? É nóis, Fúria da Noite. Agora, Fúria da Luz, me siga, por favor. Vamos ver se ela vem, galera, com esse peixinho também. Tá vindo. Vem, Fúria da Luz. Cara, eu sou o mestre dos dragões, realmente. Muito poderoso, maluco. Ó, calma. Deixa eu chegar com a mãozinha aqui perto da cabecinha dela, galera. Uou, eita, pega. Acaricia. Uhul! Ela deixou, eu consigo, então, montar nela, cara. Olha isso daqui, meu amigo. Eita. Caramba, tá tendo. Cara, você realmente é um lendário treinador de dragão, cara. Faz a seguinte coisa. Treina aqui o meu pançudinho aqui também. Olha lá, e fica só esquentando a bunda aqui no fogo aqui, rapaz. Faz carinho nele aí também, pra ver se ele me obedece melhor, por favor. Cara, depois a gente vai ter que fazer um treinamento completo com ele, tá ligado? Mas, mano, eu tô louco pra testar os poderes, galera, da Fúria da Luz, que mano, é totalmente diferente do Fúria da Noite, né? Meu Deus! Deixa eu fechar essa... Eu tive uma ideia, cara. Olha só, já que você falou que você quer testar os poderes da Fúria da Luz, o que que você acha de você testar com uma infestação de dragão? Quê? Infestação de dragão, mano? Digamos que aqui na vila normalmente tem uns dragãozinhos, rapaz, que são tipo umas pestezinhas, entendeu? E eles saem comendo tudo, destruindo tudo por onde eles passam, entendeu? Então a gente precisa de um dragão alfa que consiga controlar eles, colocar um ponto final na brincadeira desses dragões malucos. Meu Deus, eu já sei até do que ele tá falando, galera. Bom, dragãozinho peste é os papatudo, mano, os papatudo. Se eles juntam meio que numa ninhada, dá um problema até pra barcos vikings, entendeu? Então, Fúria da Luz, olha só, a gente vai precisar somente usar o seu poder pra controlar tudo o que tá acontecendo, né? Bom, já montei aqui em cima dela. Vamos lá, Fúria da Luz. Segue ele ali, mano. Você sabe onde que é, cara? É, claro que eu sei, cara. Na minha vila, ó. Você tá de sacanagem com a minha cara, rapaz? Ó, seguindo reto aqui, meu parceiro. Ó, voando, a gente consegue chegar exatamente aonde eles estão nesse exato momento, mano. Olha lá a infestação, véi. Eita, pega, mano. Caraca, tem muito papatudo aqui, véi. Meu Deus do céu, tá bom, olha só, Fúria da Luz, desce aqui, desce ali onde ele desceu. Nossa, peraí, vou de novo, Fúria da Luz, vou aqui pra perto dessa caixa de água aqui, mano. Cara, eles estão até na caixa de água, velho. Ah, mano, isso aqui é onde os vikings tomam água, velho. Aliás, aquele copo de água que eu te dei veio daí, tá? Que nojo, meu Deus do céu, olha só, Fúria da Luz, use alguns poderes seus aí, que não sejam tão fortes, pra mim só dar uma olhada aqui que você consegue fazer, mano. Eita, ai, pega! Rapaz do céu, se eu não tivesse segurando meu escudo aqui, eu tinha virado comida de Fúria da Luz, rapaz. Fúria da Luz, eu acho que é melhor deixar pra lá mostrar os poderes que eles já estão me olhando. Eles querem me atacar! Ataque ele, Fúria da Luz! Eita, pega! Boa! Use esses poderes mesmo, já vai atacando eles aí. Nossa, olha os bichinhos. Mano, os bichinhos é muito chato, galera. Eles é pechezinha mesmo, mano. Eles vão te atacando como... Ô, Fúria da Luz, com ele. Vai, Fúria da Luz, você tem poder máximo pra acabar com eles, mano. Você consegue. Só não esquece que esses caras aí podem também querer comer escama de Fúria da Luz. Luz, hein, velho? É um papa tudo, literalmente. Ele papa tudo. Vai lá, Fúria da Luz, acabe com eles, mano. Ó, use sua dentada que você vai conseguir morder eles rapidão, mano. Você dá umas mordidas neles aí, ó. Você vai acabar com eles facinho, filho. Pode ir mordendo. E vai atacando. Vai usando seus poderes também, né? De luz. Usa uns aí, porque você deve ter uns poderoso. É aquela mostrou pra gente, era poderoso. Que isso? Ai, meu Deus, segura na mão aqui o poder, rapaz. Meu Deus do céu, velho. Ai! Eu te avisei, cara. É o poder lendário dessa Fúria da Luz, filho. Mano, o que foi isso?
Ela usou um poder que acabou com todos, galera, de uma só vez. É, o Ai. Dragãozinho aí também é meio burrinho, né? É, tô vendo, mano. Mas, mano, os poderes dela aqui, se ela fez uma orbe de... Olha lá, galera, você atacando todos. Mano do céu, vai na mordida, Fúria da Luz. Caramba, mano, ainda tem aqui dentro, galera. Tem uns papás tudo aqui dentro, meu Deus do céu. Vai na mordida com eles, vai lá, Fúria da Luz. Consegue, mano. Isso. Cara, o que, que eles estão fazendo esses barulhinhos, mano? Esses bichinhos é meio estranho, né, velho? É o poder deles, cara. Eles são maluquinhos, eles se auto-explodem, dependendo. Vai, vai mordendo eles aí, mano. Vai mordendo, vai mordendo. Boa, boa, boa. Acaba com esse aqui também. Fechou? Agora tem lá dentro da caixa de água, mano. Vamos lá. Vamos subir na caixa de água. Isso, aí mesmo, ó. Vai lá. Pega eles aí, ó, Fúria da Luz. Eita, pega esse poder também, mano. Cara, esse poder eu achei que era do Fúria da Noite, velho. O F, ela convive com ele. É marido e mulher, né, cara? Ela aprende alguns poderes também. Caramba, mano, que louco, ó. Ela já tá dando jeito aqui, então, nos papatudos e... Completou. Completou a missão, mano. Bom, meu amigo, eu acho que... Eu sou um membro agora dessa... Né, da Ilha de Berk, porque, mano, você vai querer que eu dou outros dragões pra vocês, né? Exatamente, meu parceiro. Mas agora você vai ter que arrumar aqui, ó, uma namorada Vicky, entendeu? E a única mulher disponível que tem aqui é uma verruguenta que mora ali em cima ali. Vem cá que eu te apresento ela, meu parceiro. Vem cá, vem. Sai fora, seu maluco, sai fora. Olha só, Fúria da Luz. Se esse cara ficar muito de brincadeira aí, vamos dar uma luzada na cara dele, tá ligado? Porque, galera, mano, esse vídeo vai terminar por aqui. Já domamos dois dragões raríssimos, tá ligado? Ai, ô Fúria da Luz, que isso, cara? Você não gosta mais do seu treinador, não, velho? Me leva pra água, pelo amor de Deus, Fúria da Luz! Ai, apagou. Meu Deus do céu, cara. Bom, vamos lá perto daquele carinha lá de novo, mano. Vamos lá perto daquele do treinador. Ô, meu amigo, eu vou querer uma casa aqui, viu? Você trate de fazer uma essa casa. Essa aqui, ó, você vai morar com a dona Verruguenta. Sorte sua que ela não tá aqui agora, meu pai. É porque ela gosta de carinho, então ela ia querer esfregar a verruga em você e te dar um abraço. Mas tudo bem, pode ficar por aí por enquanto. Isso mesmo, vai atrás dele, Fúria da Luz. Pega ele, caça ele, mano. Até ele dar uma casa da hora pra mim. Vai atrás dele, vai mordendo ele aí, ó. Bom, galera, vídeo vai terminar por aqui. Donizão hoje virou o dono, mano, o mestre. O domador de todos os dragões possível, tá ligado? Se eu domei o Fúria da Noite e Fúria da Luz, cara, eu sou poderoso. Deixa muito like, comenta aí os próximos dragões alfas e também os titãs que a gente pode dominar aqui nesse Minecraft da vida, beleza? Porque o vídeo vai terminar por aqui, galera. Até o próximo, valeu, falou e Donizão. Mestre dos Dragões tá saindo. Fui!